Olá, alunos! Sou Juliana Arcanjo, professora de matemática. Estive com vocês nas últimas aulas. Não perca tempo, pegue o caderno, o lápis e vamos estudar! A aula de hoje é sobre unidade de medidas. Então, vem comigo! O que é medir? Medir uma grandeza é compará-la com outra de mesma natureza estabelecida como uma unidade de medida. Ficou muito vago, né? Vamos ver exemplo. Exemplo, fica melhor. Temos aqui um segmento AB e eu quero medir, mas neste momento eu não estou com nenhuma trena, nenhuma régua, nenhum instrumento de medida. Eu estou com uma corda. E essa corda, eu vou dizer que a unidade dela é U. Por ela, eu vou medir esse segmento AB. Então, vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 unidades. Consegui medir, muito bem. Consegui agora um parâmetro. Esse segmento AB tem 7 unidades de medidas. Tudo bem aí? Foi bem fácil? Vamos lá. Agora aqui eu tenho a imagem do campus de Ipujuca, do Instituto Federal. E a foto retirada de uma câmera de satélite estava numa distância de 276 metros, ok? Então, a unidade de medida usada para tirar esta foto do campus de Ipujuca, do IFPE, foi de 76 metros. Metros para a unidade de medida. Vamos ver outro exemplo. Aqui eu tenho do GPS, aquele GPS que usamos no carro, para calcular aqui o percurso entre a cidade, o centro de Ipojuca e o centro do carro. E o percurso pela rodovia PE60 teve uma distância de 18,4 quilômetros. Note que a unidade de medida agora foi quilômetros, ok? Esse exemplo aqui, eu abri o Google Earth, que é o Google Terra, e para ver a imagem satélite ao vivo, e eu fui dando o zoom. À medida que a gente ia dando o zoom, a câmera do satélite ia aumentando a distância. Note que, veja como vai ficando. Vamos chegar até, vocês vão ver. Olha aí a distância da câmera, em que dimensão ela está chegando. Vamos passar agora mais. Olha aí onde está chegando do centro ali da prefeitura de Ipujuca. Olha onde chegou, atingiu a câmera de satélite. Note que a câmera começou bem 400 metros de distância, 5 mil metros, 5 mil quilômetros, 63 mil quilômetros, e aí foi aumentando e as unidades de medida também foram mudando, ok? Então, unidade de medida, nós usamos aqui, é o metro, é a nossa principal unidade de medida. Só que o metro não fica sozinho, ele tem seus múltiplos. Acompanhe comigo a tabela. O metro, que é o símbolo M, e o múltiplo nós colocamos 10 elevado a zero. Por que 10 elevado a zero? Porque qualquer número com o expoente zero é igual a 1. Então, 10 elevado a zero significa 1 metro. Já o decâmetro é 10 vezes o metro. Deca, 10. Então, 10 vezes o metro significa 10 metros. O hectômetro é 100 vezes o metro. Note que sempre eu estou multiplicando de 10 em 10. Por isso que a potência vai 0, 1, 2, 3. O quilômetro é igual a 1.000 metros. Note que 1.000 é 10 elevado à terceira potência, ou ao cubo. E o megametro, que é o MM, 10 elevado à sexta potência, tem 1 milhão de metros. E assim vai. Temos o terametro, o petrametro, hexametro, zetametro e otametro. São distâncias
extraordinárias, ok? Esses são os múltiplos do metro. Vamos ver outros exemplos. Atualmente, processadores e chips da Intel, elas produzem chips com espessura de 14 nanômetros. O que significa isso? Significa que 14 metros dividido 1 bilhão de vezes é tão fino que é menor do que a espessura de um fio de cabelo. Veja, já nesse caso aí, é um número muito pequeno. Então, nós vamos ver agora os submúltiplos do metro. Metro, unidade principal, submúltiplos. Começando pelo metro, 10 elevado a zero. E agora, o expoente vai ficando negativo. Por que negativo? Porque significa que eu estou dividindo por 10, de 10 em 10. É uma divisão. E quando dividimos por 10, imagine 1 dividido por 10, aí vai ser 0,1. Então, o expoente é negativo. Olha aqui, 1 metro, aí 10 elevado a menos 1, 0,1 metros. Por quê? 10 é 1 metro dividido em 10 partes. 10 centímetros, 10 elevado a menos 2, você pega 1 metro e divide em 100 partes. Milímetro, você vai pegar 1 metro e dividir em 1000 partes. E depois vemos o micrômetro ou micrômetro, pode ter essas duas pronúncias, micrômetro ou micrômetro. Depois o nanômetro, observe que o nanômetro é 10 elevado a menos 9. Menos 9 significa que você dividiu o metro 1 bilhão de vezes, ok? E assim por diante. Mas vamos praticar um pouco? É hora de praticar. É hora de pegar o seu caderno agora. Vamos lá. Anos-luz. O anos-luz é uma unidade de medida de distância que corresponde à distância da luz no vácuo no intervalo de um ano. A luz ela faz esse percurso. E essa distância dura cerca de um ano. Agora, vamos lá. Essa medida é de aproximadamente 9,6 vezes 10 elevado a 12 quilômetros. Mas eu quero agora que transforme esse quilômetro, essa medida, em metros. Como ficará? Observe, eu coloquei a tabelinha para auxiliar aqui o cálculo. Eu quero transformar aquela medida em quilômetros em metros. 9,6 vezes 10 elevado a 12 em metros. Quilômetros, olha ali na tabela, é 10 ao cubo, a terceira potência. Então, é vezes 10 elevado ao cubo. Sabemos que quando tem multiplicação de potências de mesma base, o 9,6 nós vamos repetir e a base 10 também. 9,6 repete, a base 10 também. E os expoentes, como a operação é multiplicação, nós vamos somar 12 mais 3. Então, é 10 elevado a 15 metros. Agora, isso aí é que unidade de medida, gente? Olha aí, o petrametro, certo? Vamos passar agora para outro exemplo. O micrômetro. O micrômetro é uma unidade de medida também. É 10 elevado a menos 6. Significa que o micrômetro é 1 metro dividido 1 milhão de vezes. Mas o micrômetro também é uma ferramenta de trabalho. Temos o micrômetro digital e o micrômetro manual, ok? Vamos ver aqui. Qual a medida de comprimento em micrômetros de uma régua escolar de 30 centímetros? 30 centímetros, 1 centímetro é 1 metro dividido por 100, então é 0,01 metros. 30 centímetros dividido por 100 vai ficar 0,3 metros. Vamos lá. Isso em notação científica é 3 vezes 10 a menos 1, ok? Vamos pegar a tabela para nos auxiliar. Eu quero transformar aqui em micrômetros. Micrômetros, olha ali, é 10 a menos 6. Então, um micrômetro, 10 elevado a menos 6,
Eu quero agora transformar os 30 centímetros, que é 3 vezes 10 a menos 1, dividido por 10 a menos 6. Professora, por que dividido agora? Por que não multiplicar? Lembra que o expoente é negativo. O expoente negativo significa que você está dividindo cada vez mais por 10. Dividindo, dividindo. Então, por isso que ali é uma divisão. Agora, na divisão de potências de mesma base, nós repetimos a base e subtraímos os expoentes. Faz uma subtração. Ficará menos 1 menos menos 6. Eita, tem um joguinho de sinais. Olha aí, jogo de sinais. Fica menos 1, menos com menos, mais 6. Então, vai ficar 5. Ficará 3 vezes 10 elevado à quinta potência micrômetros. Transformei os 30 centímetros em micrômetros. Tudo bem aí? Mas o desafio da aula de hoje, para você treinar em casa, você vai descobrir: o fio de cabelo humano tem uma espessura de aproximadamente 0,00006 metros. Como seria essa medida em microns? Microns é o mesmo de micrômetros. Pega agora seu celular, enquadra ali no QR Code e calcula em casa. Nos encontraremos na próxima aula. Fique com Deus, fique na paz e até mais.